Compra dona di di poco piano in landi. Ya, io danza pisa, ai ga senta da afta den direzione ai ga va. Dos truck di sushi grandi, jumbo na, mas ma shopi material mas pa limpia Saint Martin. Sa ieri non sa come sa pro fin con nostro amico, saluto per me Frank Curry. Te na Saint Martin, no. Frank Curry. Va bene, triste mio amico. Só me di bunda, que é passado? Frank Kuff, não sei como está com o Yanga, não sei como está com a senhora Camille, tu é naí que está seguindo o programa Pro Info, Frank Kuff também, dengo bierne, aí ela não sei como está com ele, digo, me tei, me sabo, me casta o ante, ai, ya, então chega, novo, vamos para correr novo, tem um juízo sumário, corte a proibir dois não para vender a casa a Maria. Elas dizem como estão. Na cara, um bom conhecido para a polícia aqui. Garré, bom garra aqui, IP. E riba para a política e governação, time de calamidade, mestre, assumir uma atitude realista com a gente aqui. Riba terreno internacional, ayer, morto de inteiro, morto no México, a subir e alega 247. Pessoal, com. Casa no templo, edifício grande, templo, assim que eu passei, brá, tá hueca, Romano. E ele vai deporte, olha só, deporte de 5 estrelas, de Bocalá, novo, Wildcats Santa Maria, é mesmo, coisa de ano passado, eu saludo para Troia Nango da Wildcats e meu amigo Álvaro Marcelino, de novo, do Air New York, louco aí, olha só, agora que sim, andi na boleta, saca as latras, nós também pararache, Santa Maria tem pararache de Wildcats. Vamos pensar que esse programa é possível, nós temos Sara, que assim, na vida, já era só que vai me acordar, já era só. Nem meu casino no mundo, Sara Casino tem Sara Cash. Cada 12 horas vem na placa Cash, tem 4 horas de madrugada. Mas era uma missão bom identificar. Identificar para mim, agora não precisava pagar $1,000, pagar $2,000, vou cobrar. Sara Casino na Curaçao Airport Hotel. Agora que não lembro da Gamba responsável, nós temos Virginia College Specialist, para tudo o que está ferro, Tu não consegue também como está ferro para casa ou para oficina. Chega o Virginia, vamos estar na Rooseveltweg. Goose Mini Market, e também chinito restaurante junto conosco. El Señorial, eu sou para a senhora Crispa Henriquez. Daqui a pouco semana nós temos a senhora Crispa, tem um programa. 32 anos, eu digo para mim. El Señorial está cumprindo. Fim de semana. Que tu vai servindo a comunidade com sol e entero digno maneira de ser querido para aqui. Em Santana, Turcoso. El Señorial. Les de música, agora eu vou fazer a música, foi 4 anos, tem com adulto maior, eu 868-2541 of 868-8090, agora eu vou fazer trompeta, trombone, saxofone, qualquer instrumento, clarinete, flauta, eu vou fazer canta, eu vou stop cantando em banho, cantando em cor, vou fazer escrever minhas canções, vou fazer festival de tumba, vou fazer tumba, vou fazer cantador maior, vou fazer escrever canções em holandês, inglês, of the pavimento. Exato, professor está sinhabo e vou passar também para dentro da conservatória, se é na Corsol, na Mulan, ou na Boston. 868-8090 ou 868-2541. Nenhum de lado vou passar. Que vai chegar a rental? Está me dando conosco, na Escopapa, 61-461-1383, é o número de telefone, ou 527-9483. Agora eu vou mandar auto para vir, limousine para vir, serviço auto. Serviço de crã, auto segunda mano, vou comprar, que me interessa aí, chega nosso amigo Hans, Sherry Hans, 527-9483. Nós temos também remédio 100% natural, agora empoderar a saúde, se você quer algum de produto, agora que não tem Oxy Plus, que está anticanceroso, está rejuvenescendo a célula, agora que não tem para diabético, agora que não tem produto para estanco, que é Detox Nir, Detox Higra. Tour esse ainda um produto de sumamente bom qualidade alto natural, não? Esse está remédio 100% natural. Empoderava a saúde. Chama o José Josefin Reica, 692-5218 of 788-5218. Anda abrir, já sábado também, metade dia, tenho 4 horas da tarde. 692-5218, anda que na Cuba Web 5D. Remédio 100% natural. Nós acordávamos com o Banco do Caribe, também acordávamos com o Yamanã, não está papo cubo.
começar a Banco do Caribe. Entende? Logo, porque é assim. Se é porque hipoteca, porque consulada, porque deve, não, porque compra auto, bem, não está papia. Esse aí está o lema. Banco do Caribe. Não se acordava também, riba, Marcial Shipping. Agora com Marcial Shipping está participando, agora com Luna em setembro não acaba. Envio de carga para a República Dominicana da Marcial. Não tem outro caminho como vai. Vocês todos, os dominicanos, a gente que quer mandar carga, começando hoje, a carga vai chegar seguro para o fim de ano. Novembro e dezembro, os furgões vão chegar à la direção que vocês ordenem também. Recuerden que Marcial Shipping tem uma oficina já em Boca Chica. Em Boca Chica, República Dominicana, cai San Ramón 40. Aí você pode reconfirmar se sua carga chegou 829. Su número, anota o número 829-5859-983. Repito, 829-5859-983. Agora é um especial, 400 florines para uma caixa. Você pode llenar uma caixa de 10 pies. 3 metros 45, más o menos, usted lo llena con lo que quiera. Ropa, estufa, microondas. Si usted quiere mandar un carro, un SUV, lo que quiera, puede mandar con Marcial Shipping. La carga va con barco o con avión. 400 florines para esa caja y no hay ningún costo adicional. Oye eso, no hay costo adicional, la carga va a llegar delante de su dirección que usted ordenó, si en Barahona, en Baní, en Punta Cana, donde sea, ahí en República Dominicana. Marcial Shipping, seguro su carga va a llegar donde quiera. Aquí en Curazao, la oficina de Marcial queda en Cuba, vea 51B, llama el número de teléfono y ordene a su pedido a Marcial a 512-0308. Repito, 512-0308. Cito WhatsApp también. Usted puede mandar un app para el señor Marcial. 512-0308. Marcial Shipping. Junto con Marcial Shipping, nos tiene PC Connection, se llama Red Winkle, ahora con lo que está tecnología, lo que está desktop, laptop, cable, no como usted. Smart camera para casa, ou para oficina, ou para negócio, para a quem entra, quem sai, tá? E não me dá. PC Connection, Sandro, Jesus, 747-2626, claro que não tem e-box também, que botou a tour canal. Botou a este canal local, se vier, botou a pro info, via de Curaflex, ou via de YouTube, ou via de Facebook, tour sistema. Vou por aí, vou pro info mirar. Acudi na PC Connection Santa Rosa, é Jesus. Esse era o nosso patrocinante na Bavê Tarde. Guardando um pouquinho o número de telefone para aparecer na pantalla, 671-3522, do estúdio, 671-3522. Vou por aí, se vou perguntar aos parlamentares, é Giselle McWilliam. E o WhatsApp nós também na 683-5005 ou 566-2643. WhatsApp para mandar mensagem, nós estamos só para e pergunta chega na parlamentária. Nós temos a vontade também, Giselle McWilliam, obrigado por todos conosco, boa tarde. Pá, muito um prazer estar se acabando, em sete aqui, nunca me dá de sete aqui. Que men, mas eu não sabia se lá tarde um rato, mas me dei, mas eu não sabia, já a Luna estava a coletar a laga nossa na caia, e ayer não sabia reunião público, mas me dei, isso aí, te conta. Correto. Sem dia a passa, de governação, gabinete Renato, manta sostener o gabinete. Sowieso. Sowieso. tem ainda como experienciar. Que bom isso, nós, que está um dia ponto na vida de vista, nós a logra passa de parlamento. Exame. Tranquilidade. Tranquilidade. Tranquilidade de governação, tranquilidade de parlamento, de coalição. Me te quiere te cita el mínimo que nos vota donan y el pueblo y el corazón general merece. Pues me te quiere que tú gusta comisar de un país en el momento que tiene tranquilidad, tiene cooperación y parlamento, en el momento que no tiene ese, no te mira que tú gusta estanca y no tú te mira víctima de esa aquí. Ahora, Giselle, según más hoy en día pasa, me te hace preguntas aquí. ¿Estás satisfecho?
tem tranquilidade, mas uhum. Se de maneira que a governação está trabalhando. Sim. Bota mira que o 4 anos, logo estão por logra, a maioria de lo qual não está parado é a coisa da cooperação? Sim, me está sumamente satisfeito. Se me mira cada um de ministros, e não somente sonam de partido MAN, sino também de nos partner em coalição, de PEN como par, turta, trando de maneira profissional. Então, me te quere, se nós que logra desarrollo de um país, há que chega momento para nós botar mediocracia e populismo um banda, vai entrar de uma maneira correta, profissional, maneira não também te traga, e para nós logra e meta não, aqui, pois é a única maneira que nós logra e meta não, que nós temos nosso acordo de governação. Como está satisfeito? Sim, me está satisfeito. Nós temos hoje em dia, mas eu pensava, é a coisa mais importante, a tranquilidade, nós por a mira que nos apresentar um plano de urgência para começar em 4 bairros que não há a detectar para começar 13 e cambiar, não, pois não sabe o que é problemático de nosso país, assim, tá? Tem bairro de qualquer país, é o bairro que está caminhando para atender, é problemático para o que está tratando a pobreza, a delinquência, teenage pregnancy, todo o problema não, que também com a situação não desejada em bairro, não? E me dá querer, esse aí acaba com um bom passo, depois em dia como por a bingo, isso aqui nós também fazemos, me dá querer, está dando nos um alento que o próximo ano aqui tem coisa concreta também passa. Mas não é mesmo, Turende, é o que está now or never. É país aqui, nos meses costam, meses passa. Nós temos que ser realísticos de outra banda, com nossa isla chiquito e nós depender de mundo, nós depender de assim tanto outro país onde nós, por exemplo, com Venezuela, nós sempre nós depender de Venezuela. Para história, acaba que não tem nada novo, por exemplo, que nós mira com nossa economia a sofrer enorme por lo que está passando, na Venezuela, por agora o começamento de siglo, também da tinha esse problema, ora da tinha ditador, não, também tinha gente de Venezuela, e tempo e a bim biba corsou para asilo político, até bota tinha na traça escola, nas pa espanhol especial para venezuelano, não, aqui com a bira éxito, até hasta dominicano, não, tá bota bim porto-riquenho, não, também posso nível de ensinança, tempo tá bota bom. Que men nós só depender hopi de Venezuela e de mundo, e nós tem hopi challenges, não, nós temos que atender com ele, permite que a coisa mais importante que tem caso, bote um bom base e bote tranquilidade. Senhora McWilliam, bota um parlamentar jovem. Sim. Papiano de cumprir com a coisa de governação, onde inicia, onde autoridade não como você tem, tem também como parlamentar da iniciativa de lei. Sim. E hope bem a nossa grita de país aqui, falta de cumprimento com lei, ou falta lei. Sim. Se senhora, me será apresentar uma iniciativa de lei. Três. Qual iniciativa de lei para regular que code a situação de nosso país aqui? Me te quero, você é me tem hobby bom botar essa pergunta aqui, tá uma pergunta hobby ao caso e tá bom para me explicar. Onde nós estaria como parlamentário de iniciativa de lei? Ter a lei não está algo fácil. Me está estudando lei, okay. Me está terminando agora aqui com meu bachelor e me está pensando que não está algo fácil para ter a lei e é um especializado, vamos dizer, um wetgevingsjurist. Então, o wetgevingsjurist não está roupa e nós temos a cursão. E dentro do parlamento, nós não temos um wetgevingsjurist que te ajuda a nos que estaria aqui. Que meu hobby bem, nós estamos depender de expertos para fora do instituto e para ajudar a nós. Assim, o hobby bem, o parlamento não tem um budget para pagar gente, né? Pode depender de gente que tem uma boa vontade para ajudar a ABO como parlamentário e para o país, ao final, para trazer a lei aqui. Uma lei que uma boa pé e que me está bem com ele, que para mim é um hobby importante, segundo nos mira, foi 2012, eigentlich foi 2010, o que está passando? Tem governação, tem corte concessional. Corte Constitucional. Aha. Ok. Corte Constitucional. Nós mira que diferente piada de momento não que partido A está bisa C e outro B está bisa B, pero toda interpretação
de lei, nunca nos no porçal e foi só treta interpretar na denan denan stracha mané bota bisa na holandês. Comportar na outra vez, por jurista, outro jurista tava que um outra maneira, por só lei bopo, op lei na hobby bem nota strict. Ams que bi, por na mesa é dinamismo, na mesa laga espaço, por só tempo ta cambia, pa bopor, pa botin rente e. Por hobby bem nossa mira com agora que com nosso tem país com show, com e ruimte e te invita a criar conflito sem que seja necessário. Que men, um corte internacional é sumamente importante que no momento que você tem que fragtekens, não que a maneira a mitad de ser, a botar de ser, a mitad de razão, a fim de razão, você diz, ok, nós temos um corte constitucional, então logo, o corte constitucional dicta que realmente a interpretação tem a situação aqui. Tá? Então, agora ela dicta, então está claro, nós temos que move on. Mas nós temos que no último tempo, é constante virar um problema assim grande, não ter redundado em um crisis en el país, aquí de un paralización que me para mí un de las más importantes ahora que está la Corte Constitucional. ¿Alguna manera Saint Maarten tengaba? Sí, exactamente. Alguna okay. Saint Maarten tiene Suriname también tiene Holanda no tiene él, también Raad van State también está hace cierta uitspraak para pero está algo que te ayuda por democracia. Esto ayuda por democracia. Pero entre nesta parte de nós discussionando de questão constitucional, deve ser algo de nós, se me mira, para piano de corte, é comportação com nossa desoriana corso, com decisão de corte. Mas só tem uma comportação, nós creemos, nós mesmos comportação, depois com um juiz dicta uma sentença. Sim, bota bem. Ou se põe um corte constitucional, ainda garantia que nós está respeitando a decisão aí. Mirando nos comportação, outra decisão na decorrência. Botim, tu razão, aceita uma realidade que nós estamos vivendo em um país aqui, aceita sumamente importante respeito para a instituição, mas outra banda também é importante que a instituição também tenha um respeito back. Por isso, eu penso que é um give and take em sociedade aqui. E não tem acordo só, todo rondo mundo. Por isso, é cidadão de país, já agora que não tem cidadão de 20, 30 anos passar, que está gulho e manda tudo coisa, e não está, não tem nada coisa passa por bem. Agora que nós temos, sabe onde nos direitos não está, e se nós não sabemos, nós estamos buscando, nós temos coisa que chama Google hoje em dia, nós estamos search rondo mundo, e nós estamos em comparação. Eu disse, ei, digo uma coisa, se há e não, que men, é um fenômeno e não estou na coisa, só, está rondo o mundo. Mas eu percebi que era conosco como político, mandatário, não, tinha o dever e de tesouro para respeitar o instituto, não, mas no momento, um país que vem para não respeitar o instituto, não, tem um problema muito grande. Tem um problema grande não somente para a democracia, ora a gente não, que vem invertir no país, não, promecosco ainda na Kitawak, a parte que tem um bom governação estabil, tem um sistema democrático, que está maneira, mas está. Mas com que instituto não está a ordem de respeitar, tu recolhe um checklist. Correto. E se não mira que você porta um paraíso, por o instituto não está a ordem de respeitar, se não vini, não companhia está a vir uma liability para estar na coxão. E a vendia, eu não. Nós temos exemplo de ombudsman que a grita agora aqui. Com interpretar o grito, sí. Senhora está disposta a adaptar a lei, off, cambie a lei, sociedade, traz uma lei para um ombudsman, e a meu defensor do povo. E também está em cooperação, e também está em sua decisão. Com a senhora também. Vai, sim, me quer, exemplo, me quer excelente para a gente, para que tu não seja ombudsman, defensor do povo. No momento que um instituto, mas ombudsman, ganha certo resultado de uma investigação que ela ganha, e como governo, por não respeitar isso aqui, está dando um sinal. Robes. Então, como você esperava que Juancho, Mimi, Pedro também respeitar outro instituto, né? Que precisa de uma nova pista, um conhecimento sumamente importante como para nós, como político, né? Parlamentário, né? E governante, né? Para nos respeitar nos institutos, né? E seguro o instituto, mas é ombudsman. E me te quer
com mais porque rinque de lei, me que me não todo coisa por rinque de lei, tem um coisa que tá norma e valor na e da coisa não que nós temos a simplesmente respeitar. Por não poder de acordo com a decisão, portanto não por pipa com ele, mas uma decisão que podem respeitar. Onde parte não seguro que o partido man tem essa lei? Para nos pais de direção de maneira da parada em acordo de governação aqui, da papi de pobreza. E assim, de falta e natural de cumprimento com a lei. Se não tem lei, não tem. Não tem tudo coisa lei da regra, mas se tem um coisa que nos põe regra, está com bem-estar. Ou não está papi de pobreza. O que está pobreza? É só o EI, tem um departamento de labor, começa a controlar se tu renta cumprir com a lei. O que está passando? É, caso não tenha renda para trás, tem. Sim. Então, você atrobe como parlamentária, está com o imbinco, iniciativa, mochona para força algo. Sim, me quero que aqui não tem uma situação que me quero foi de 2010 até para agora que turma nessa, assim, tem uma água partida da assim, tem um posto e tem um problema. Um problema? Identificar é problema. Nesse departamento. Sim. De mais importante de gente. O problema está, você não tem suficiente gente, ou você não tem suficiente gente capacitada, e você não tem suficiente fundo. Não. Esse é um problema que está standard, agora vou mirar o departamento, né? Agora vou mirar também, tem mesmo um problema. Não. Vou fazer outra coisa, vou pôr a minha papi diferente, enviar com a minha menina, ou com a minha menina, então, sorry, se você não está fazendo o trabalho de maneira que você aguarda e você como amtenar e segundo o direito, mas o governo também tem o direito para o público, você tem que botar uma banda. É, passa uma sombra, de uma palavra popular, você passa uma sombra. Sim, passa uma sombra. O que é triste, tá? Agora você mira que o que é que nos meus rendem, está estroba. Desarrollo não, tem diferentes ministérios. E porta, me tá acusando, vou portar também tá hobby demotivar. Frustração, não, vou pensar quanto ministro a cambia. Cada dia também outro bilhete. Pero, me tá bom, pode quedar servidor de pueblo aqui e se tá 10 anos bem com bilhete, pode trabalhar, nem mais com frustrar botar ou com demotivar botar pode ter cumprir com o que é momento do horário farruartivo e não precisa não uma cansa ou que lá que coi vai ou que entra para se ou que o papel vai esconder ou se assim tanto custa passa dentro é ministério e diferente ministério não custa estroba é país aqui a mim te quero de amtenar não posso amtenar não de um país aqui. Me quer não me tempo, me quer tempo de mitata, mitata para amtenar. Ora botende com tava papi ampa botar amtenar tava um status de cosita, me que mendi um status e a queda. Antes amtenar tava juramentar. Me que eta tem su clichê. Anto me quer não me se chega in an back pa tuna nan tambe e valor, pero nan di outro banda tambe realizar ku. Pode ter trabalho, pode ter o proteger para todo tipo de lei, pois lá as releases que o amtenar tem roupa de lei que está protegendo, mas pode ter cumprir com o bom trabalho no bem-estar do povo. Pois pode ter compreender que não tem ministro de solto servido, mas como amtenar também, pode escolher para trazer um caminho para servir para o país. Estava em duas reuniões públicas? Aí era? Não, tem dois. Depois de 100 dias, tem duas reuniões públicas. Depois de recesso. Ah, me passava a minha outra cara. Uma reunião, duas reuniões. Eu tinha central com o MSIS também. Ok. Está aqui um sonido. Aí, a mim também tem um sonido aí. Segundo a senhora, me presidi a reunião. Sim. Uma reunião pública, eu pedi, então, me atende com o ministro papel para mim. Sim. Versus e costumbre com. Estão com dinheiro e petição, não está em um plenário, acaba o ministro de contestar. Sim, explica-nos o desenvolvimento. Isso aqui está,
Sim, minha nota era da senhora Cooper, 13, é observação. E me pode compreender seu pensamento, posso seguro. Agora vou acostumar com outra maneira de trapa anos. Então, vou mira essa aqui está um fenômeno novo. Me pode compreender e me respeitar, sim. De outra maneira, me avisa, a pessoa também me assamente um firmante, não, com a firma per reunião. E, lamentavelmente, me presidimos, não por a papia, só que um costo com a mas já chamam me Jesus me dizem a papia que é tema da essa também ouvir de arma não cuida direita é reunião aqui nossa pedia ele fez dia bastante acorda tá tem e nossa arranha ilegal não com arma aí é bom não depois também arranha bar onde ele lança aí também com arma que me opensa me se hit que me anda onde arma aí tá aí que me tem um coisa com bastante um par de dia para o minister e não faz andra motivo nós não para arranhar ele e não para bini então a o número bem é que vamos ter enviado em coisa passa um momento pero ora não sei não, pero menos que pe pintor tá tá bom para apresentar para o povo de Cochau fan que comita bem isso com ele para sombra criminalidade não se chama reunião somente para mostrar ministro que conosco mira onde vraje pero também fan que bota bem isso com ele explica sua maneira.